Só. Ninguém faz essa manobra que eu fiz agora. Ninguém faz. Vai se fuder. Como que eu não me dava a baliza no chão? Pronto, achei o mais louco ainda, Vanderlei. Ah, esse é pirado. Mais louco que o Toninho. Nossa. Olha a queda. Perdeu a bateria. Ô, destruidor. Destruiu a moto. Vamos dele. Ué, você não vai deixar o tanque pintado mais não? Vai tirar tudo mesmo? O cara relaxar. Eu acho que descanso é ruim demais. Você é doido, não para não. Parou, acabou. É.